loucura, chame a turma toda, doces ou travessuras, vestido de monstro, vampiro ou bruxinha, o que a gente quer são doces ou balinhas. Dia de Halloween, vou bater na sua porta, prepare os docinhos, bolos, bombons e tortas. Se você é criança, entre nessa, vem brincar. Mas se já é um adulto, pode o cestinho preparar.